a pedra que eu vou usar para fazer a base do muro. Bater. Tá bem próximo da divisa ali já. Agora é só erguer. Aqui também. Ali tem que emparelhar. Depois tem que erguer aqui, ó, até. Pedra e terra. Capoeira do vizinho ali. E o cavalão tá dentro da casa comendo. Aquela terra ali, olha que para-chuva. E rezar para vir terra limpa para cá. Vem, cachorrinho. Bainho pequenininho. O bainho pequenininho. Eu não vou te largar, eu tô com pressa, tá? Ah, não, vou te largar um pouquinho, tá?